There is no one to come home to. Eating dinner by myself. The sun sets like it's supposed to. It's gonna be a long night, I can tell. Meu amor, vamos ser sinceros um com o outro. Eu não tenho dúvidas de que eu nasci pra amar você. Eu não duvido de que o nosso amor é o mais lindo amor que existe. E eu sei que te amar é e sempre será a coisa mais importante na minha vida. O meu mundo se tornou muito mais bonito desde que você surgiu. É por isso, meu bem, que eu nunca vou me cansar de declarar o quanto eu te amo e o quanto você é uma joia muito preciosa para mim. O seu amor é uma joia rara, de um valor inestimável, que tornou apaixonado esse meu coração de uma forma louca e intensa. Eu te amo intensamente, meu bem. Eu só te amo e simples assim vou seguir te amando com todas as letras. E é claro que eu sou apaixonado e amo quando você também diz que me ama. Pois quando você diz que me ama, é a certeza que eu carrego dentro do meu coração de que nada no mundo pode ser melhor do que te amar e também ser amado por você. Talvez assim, meu bem, com esta minha mensagem você consiga entender que tudo que eu quero na vida é te dar carinho, com muito respeito, te proteger em meus abraços, guiar seus passos, e também quero que você guie os meus passos, porque um casal apaixonado que se ama de verdade como nós dois nos amamos ajuda um ao outro a crescer. E você, meu amor, domina o meu coração e também a minha vida. É uma loucura tão gostosa, uma sensação de prazer que se mistura ao fascínio e à beleza que possui na simplicidade de um amor tão humilde, mas verdadeiro como o nosso. Tudo isso me transformou num homem completamente apaixonado por você. E a cada dia o meu desejo por você cresce tanto, meu bem. Eu não tenho dúvidas que eu nasci para te amar. E eu não tenho dúvidas de que vamos ficar velhinhos juntos. Você que chegou de mansinho ao meu mundo, me conquistou com tamanha doçura, que hoje não tem como negar, meu bem. Foram nos teus olhos que eu encontrei um encanto indescritível, mais doce que o mel, mais lindo que qualquer anjo do céu. É um prazer infinito te amar e estar ao seu lado, pois você se tornou o meu amor mais bonito. Nossos corações estão ligadinhos um ao outro de uma maneira tão intensa que nenhum problema será grande o suficiente para desanimar o nosso amor. Na beleza e doçura do seu olhar, e na tranquilidade e intensidade de suas palavras, eu encontro o verdadeiro amor por nós dois. Vou te fazer feliz, sim, e serei muito feliz ao seu lado. É só você segurar nas minhas mãos, caminhar junto comigo, meu bem, que o nosso amor vai crescer ainda mais. Eu me apaixonei ainda mais por você desde que comecei essa mensagem, acredita? Porque eu sei, meu bem, que você, com seu carinho e tudo que vem de você, me faz perceber
o quão abençoado por Deus eu sou. E mesmo à distância, quando te mando essas mensagens, tudo que eu desejo é que você sinta todo o amor e carinho que coloco em cada declaração. É por isso que te fiz essas palavrinhas, meu bem. As escrevi com um coração feliz, leve como uma pena, contente como um pássaro livre, para te amar. Então, se você gostou, meu bem, desta declaração de amor, se inscreva no nosso canal, compartilhe seus sentimentos, abre seu coração para mim nos comentários. E nunca se esqueça, meu bem, que a certeza que eu tenho na vida é que eu nasci para te amar e que você nasceu para ser amada de verdade, com sinceridade, com um pouquinho de loucura, mas com o mais precioso amor do mundo. Eu amo você, minha princesa linda. See you again.